Meus irmãos, eu quero hoje dar glória a Deus aqui junto com vocês. A questão é o seguinte, que quando o pastor orou aqui para mim na mensagem, ele disse para mim que era para mim falar tudo que Deus tinha mandado eu falar e não era para me levar nada para casa. E eu amo quando isso acontece, porque assim Deus dá liberdade para me poder falar e trabalhar aqui através da palavra do Senhor. Uma coisa que eu queria ressaltar aqui, já que o pastor me deu essa liberdade de falar aqui nesse culto, uma coisa que eu queria ressaltar aqui, primeiramente a senhora, a irmã cantora, que veio aqui e cantou quatro hinos e depois ainda falou 20 minutos, quando a senhora conseguiu esse CD, quando a senhora, e a senhora ficou pedindo toda hora aqui, dá mais playback, a senhora ficou pedindo aqui, entendeu? E o rapazinho ali da mesa, ele lhe deu, e a senhora falou, foi quase 50 minutos a senhora cantando, falando, e agora o pastor pegou e deu quase 20 minutos de aviso aqui, jogando um balde de água fria aqui no culto que eu vim chamar pra pregar, o culto chama de culto de Pentecoste, e agora que eu peguei o microfone, o pastor me disse aqui que eu tenho aqui 15 minutos de mensagem pra poder pregar, e eu não sei qual foi o que aconteceu, até você aí, ô irmãozinho da mesa, tu, qual foi o demônio que possuiu a tua mente aí agora, que o microfone do pastor tava bom, o microfone da cantora tava bom, e o microfone que eu peguei aqui dessa mensagem agora tu abaixou, que foi tu mandou botar a mão no botão aí pra poder abaixar o meu microfone, oxi, é Satanás que tá tomando posse da tua mente, rapaz, tu tem que ser liberto em nome de Jesus Cristo, olha aí, o sangue de Jesus tem poder, se você não aguentar mais a minha mensagem, eu paro, se você não quiser mais que eu pregue aqui, eu não vou pregar, mas tudo que Deus me mandar pra mim fazer aqui nesse lugar, eu vou fazer, eu vou falar da palavra do Senhor Jesus, e se vocês não gostar de me ouvir, eu vou lá na calçada e prego, mas o que Deus mandar lhe entregar, eu entrego.